prepare o seu coração. Em 5 segundos, a emoção vai invadir este lugar. 5, 4, 3, 2, 1. Abra o seu coração e viva este momento. Boa noite, pessoal. Boa noite! Boa noite, Dona Maria. Boa noite. O que foi que a senhora demorou para responder? Te pegaram de surpresa? Ainda bem, né? Porque essa é a intenção, né, Dona Maria? Quer dizer que hoje a senhora completa 18 aninhos, né? É isso? Errei? Não, 18! 18, Dona Maria! E nós viemos aqui com um pedido muito especial dos seus filhos, dos seus netos, enfim, toda essa galera aí, porque essa data representa muito para a senhora, mas com certeza para eles também, não é mesmo? Por isso a galera vai me ajudar com uma salva de palmas bem forte, vamos lá? Preparada, Dona Maria, para a gente começar com as homenagens? Vamos lá, então? A gente vai ouvir agora a primeira homenagem escolhida especialmente para a senhora. Hoje é um dia especial para você. Hoje, você comemora mais um ano de vida, mais um ano de existência e de experiências. Hoje, as luzes do céu e as bênçãos do Senhor recaem sobre você. É dia de reafirmar a sua missão, a sua fé e o seu compromisso com a vida e com o bem. Os seus familiares e amigos enviam para você energias e pensamentos positivos. Há boas vibrações para você, há luz e amor ao seu redor. Aproveite este momento mágico da vida e peça a Deus proteção. Peça a Deus para lhe guiar e tomar conta dos seus caminhos. Peça a Deus para segurar na sua mão enquanto você escreve a sua história. Agradeça por tudo o que você já viveu. Aproveite o dia de hoje. Viva-o com entusiasmo, alegria e humildade. Você é especial aos olhos de Deus e aos olhos de todos aqueles que te amam. Que Deus derrame o seu amor sobre você. Parabéns e muitas felicidades. Gostou, Dona Maria? Tem mais ainda, sabia? Diante dessa pessoa maravilhosa que você é, essa super mãe, somente uma homenagem acaba sendo muito pouco. Então, a galera fez uma cartinha para a senhora, mas não teve jeito, Dona Maria. Não tinha como resumir a senhora, então ela ficou um pouquinho grande. Mas confere só que essa galera diz com muito amor. Seguro é você, mas não sou capaz de expressar tudo que vem ao meu coração quando penso em você. Você é uma grande mulher, cheia de títulos, dos quais a senhora não se vangloriza, não é mesmo? É tão forte que pode enfrentar tudo antes que algo se coloque diante da felicidade daqueles que você mais ama. Não há nenhuma pessoa nesse mundo que seja capaz de amar de uma maneira tão imensa e tão intensa como você. Minha enfermeira, minha babá, minha confidente, minha professora da vida, minha companheira eterna. Você sempre soube como selar os meus esforços e minhas preocupações.
Algum dia me conte como adquiriu todas essas grandes habilidades, porque ser sua filha é um grande privilégio. E eu quero ver os meus filhos sentir o mesmo que eu sinto pela senhora. Embora, mãe, às vezes você se sinta cansada, eu sempre vi em seus olhos que você nunca se curvou diante das batalhas do seu dia a dia, não é mesmo? Você também me ensinou isso e sempre irei me lembrar de que sua coragem e sua força serviram para criar uma família que também tem uma força enorme. E o seu amor é o culpado por eu não me contentar com qualquer coisa por aí, por eu sempre querer mais e também por reaprender a olhar a vida a cada pôr do sol. Você já pregou com o seu exemplo os mais importantes valores que hoje nós temos: a amar com todo o coração, a também ter uma mão para dar e a outra para receber, a ser humilde e sentir orgulho de mim mesma e da minha família. Graças a você, hoje eu sei que as minhas conquistas pertencem a mim e que os meus sonhos não têm data de validade. Quando me senti pequena, você me enrolou em seus braços e preencheu também com os seus beijos o vácuo que me levou ao desespero. Obrigada por se encher de paciência quando eu não consegui ver os meus erros e também por ter uma força sobre-humana que sempre aliviou o fardo das minhas costas para que eu sofresse menos. Calma aí, Dona Maria, vou virar a página. Calma aí. Eu falei, não tinha como resumir uma super mãe, não é mesmo, galera? Você é o meu maior privilégio e o meu maior presente. Você merece tudo e muito mais. Hoje eu sei que suas angústias e suas esperanças são por mim, assim como a sua maior felicidade e o seu grande orgulho também. Obrigada por ser a professora das nossas vidas, por ser sempre o nosso anjo da guarda, por tornar o meu fardo mais leve, por me dar também o seu coração cheio de amor. Obrigada principalmente, minha mãe, pelo seu amor verdadeiro. Tudo que sou hoje representa o seu empenho, o seu suor, a sua força de nunca desistir. Eu sou um pedaço de você que se transformou. E acredite que me sinto em dívida sempre, por tudo. Amo você sem limite, sem condição. Mãe, que Deus te conceda muitos e muitos anos de vida. Só temos a agradecer a Deus por cada dia ao seu lado. A melhor mãe, a melhor avó, nosso amor por você é eterno. E se pudesse fazer um único pedido em toda a minha vida, pediria simplesmente que a senhora fosse eterna. Feliz aniversário, mãe. Eu te amo tanto. Obrigado por ser a nossa mãe. Vó, te amo também. Dos seus filhos Bianca, Marilyn, Amanda, Denilson, Cleiton e toda essa galera aqui atrás. Um aplauso bem forte a Dona Maria. Gostou, Dona Maria? Quantas qualidades a senhora tem, não é mesmo? Não podia ser resumido, né? Tinha que falar pra todo mundo mesmo, né? Dona Maria, vamos fazer seu coração bater mais forte, então? Vamos convidar aqui os responsáveis por essa homenagem. Venham cá. Bianca, Marilyn, Amanda, Denilson e Cleiton. Agora aquele eu te amo sincero com certeza vem deles. Chamei cinco aqui, né? Tem uma que não tá. Uma que não tá? Alguém quer vir representar? Quem que não tá? Que isso? É aqui na frente. Vem, vem.
Mãe, em especial o Clay que fez isso pra você. Ele pediu muito pra nós e daí a gente fez essa homenagem pra senhora. A gente ama muito a senhora e não é em telemensagem. A senhora sabe que a gente fala isso pessoalmente sempre, o quanto você é importante pra nós. E eu gosto de beijar e olhar nos teus olhos e dizer que eu te amo, porque mensagem não é, significa nada, né? Então isso é só uma homenagem do índio, da gente. Hoje nós estamos completos, graças a Deus. Tá todo mundo aqui no teu aniversário, que é a melhor parte da nossa vida. Eu amo você. Eu tô feliz. Te amo, vó. Vó, você é da minha vida. Te amo. Ainda bem que as crianças falam, né? Algum amigo, algum familiar quer aproveitar um momento e deixar umas palavrinhas pra Dona Maria? Eu acho que a Paulinha devia ir. Que isso, gente? Vem cá. Má, minha amiga, minha irmã, minha mãe, minha avó, minha tudo. Você é tudo pra mim na vida, Má. Te amo demais. Tudo isso? Tudo isso. Eu gosto tanto. Pode falar o resto. Ai, que vergonha. Má, você sabe que você é minha segunda mãe, foi minha mãe de leite também. E, né, graças a Deus tenho vocês como família. Que a maior parte da minha família são vocês. E graças a Má, né? Então, vocês não são nada, é só a Má que importa. Te amo, Má. Viu só, Má? Só você que importa, né? Já fiquei íntima, né? Já tô chamando de Má, né? Quem vem agora? Vai lá, posso chamar a Dona Maria, então, aqui à frente? Vem cá, Dona Maria. Vai. Tá linda. Nem tô olhando pra sua roupa. Bom, o que tem pra falar pra vocês? Obrigado. Tá? Eu amo muito vocês. Fazem parte da minha vida. Claro. Tá? Obrigado mesmo. Eu amo muito vocês. Muito. Depender de mim, estarei sempre aqui a hora que vocês precisarem. Obrigada. Tá bom? Amo vocês. Dona Maria, a gente pode então finalizar cantando parabéns pra senhora? Pode ser? Vamos ajudar nas palmas então, galera? Vamos lá? Seja mais um dia lindo e um anjo.
Dona Maria. Espero que a senhora tenha gostado da homenagem. Não preciso dizer que ela foi preparada com muito carinho, porque a senhora é muito importante para todo mundo que está aqui e com certeza é um grande exemplo, não é mesmo? Vem cá pegar o CDzinho, a cartinha para a senhora guardar de recordação. É o Elvis. Em nome da Liz e Telemensagens, eu desejo parabéns para a senhora. Dá um beijo. Dona Maria, em nome da Liz e Telemensagens, eu desejo parabéns para a senhora. Pessoal, tenham todos uma ótima noite, uma boa festa. E vamos fazer barulho que a Dona Maria merece, não é mesmo? Dona Maria, vai ali atrás do carro para a gente tirar uma foto sua. Em seguida vem os filhos, depois vem toda essa galera pra gente registrar o momento. Não precisa se arrumar, Dona Maria, tá linda! Tchau, tchau, galera! We can't go on together with suspicious minds. And we can build our dreams on suspicious minds. Say hello. Would I still see suspicion in your eyes? But here we go again, asking where I've been. You can't see the tears are real, I'm crying. Don't let her go.